Och det faller. Tá lendo seu livro, amor? Esse é um livro de amor. Ele lança esse livro em 2011. Vira, amor, o título do livro. É... Não, título, amor, o título. De Antore for Frank. Antore for Frank. Antore for Frank. Tore significa lágrima, uma lágrima de Tore. Uma lágrima para Frank. Para Frank. Uma lágrima de Frank. De Frank. Você fala, você escreve sobre economia, né, amor? Ah, eu sou um banco. Sobre a história de banco. História de banco. Meio fictício. Meio fictício. Mas baseado em... Muito palavras, muito... do Rafael Feio. E eu, terceiro quadro da primavera, que pinto, né, amor? Terceiro quadro, ontem, sábado, eu pintei. Tu, Bieder, e Dog, Engel, tu, Engel, por primavera.